Oiê, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como está o tempo aqui em Santo Antônio de Pádua. Hoje é véspera de feriado, hoje é 1º de novembro de 2021. Está chovendo o dia inteiro. Olha a chuva, olha como está o tempo aqui em Santo Antônio de Pádua. Muita chuva, muita água caindo em Santo Antônio de Pádua. Olha a chuva. Tem muita água caindo. Hoje é 1º de novembro, véspera de feriado, 2021. Choveu o dia inteiro, chovendo. Tá assim o dia inteiro, chovendo. Olha só como está o tempo. Muita chuva. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa nos comentários, e se inscreva no canal, deixa o seu like, ative o sininho das notificações e compartilhe. E obrigada. Tá assim o tempo hoje, véspera de finado. Hoje é 1º de novembro. 2021. A chuva caindo.
Aumentou a chuva. Deixa seu like, se inscreva no canal e compartilhe.